Porque eu tenho 3 malas, aliás, 4. Agora que eu lembrei que eu comprei mais uma mala, que só das coisas que eu comprei aqui de Dubai. Aí, tipo assim, eu tenho esse aqui, roupa roupa suja, que eu não lavei. Teve algumas coisas. E aí, eu tô ferrada, Júlia. Tipo, mano, eu juro, eu tô olhando pra isso aqui faz 5 minutos, eu não sei como eu começo. A da Júlia já tá arrumada, as coisas. Aí, tipo, meu armário... Mano, olha isso. Meu armário. Tá tudo aqui, ó. Meus sapatos. Eu tô ferrada, juro. Eu não sei como... Olha os carros loucos que tem aqui. Eu tô dando zoom, nem sei se pode. Olha isso, que louco. Muito diferente. Coisas que você só vai ver em Dubai. Eu vou na garupa. Tá, tá. Eu vou na garupa. Tá, tá. Eu vou na garupa. Tá, tá. Minha motinha. Você e sua amiguinha quer subir na minha motinha. Você não pode cantar essa música seu namorado. Não mascone. Mas eu e a Julinha vai subir na sua motinha. Mas eu e a Julinha vamos subir na sua motinha. Vai, vai. Pega essa duplinha. Voltamos. Saí muito. Eu tô muito cafona hoje. Olha isso. Tipo assim, último dia. Eu coloquei um lencinho, né? Pra ficar um pouco mais decente. E tô com um chinelo de pelo. Minhas roupas estão tudo guardadas na mala. Pra viajar. E é isso. Eu tô bad pra caramba, velho. Tô uma bad. Não queria ir embora. Juro. Onde você e sua amiguinha quer subir na minha motinha? Não é pra mim, eu falei assim. O que você falou? Nesse eu penso. Nesse eu penso. O outro fica ruim, eu falei, toma. Você tá vendo como que... Eu tô te expondo, Júlia Puzzoli. Naquele ali você pensa, Júlia Puzzoli? Não, eu não penso em nada. Não pensa, né, Júlia? Não, não penso em Ela não mais pensa, nada. ela só entra. Só vai. Isso, não penso mais nada. Ela só pensa em Santos. Para, Laís! Na moral, eu vim sair hoje, último dia em Dubai. Eu tô tipo, acho que eu nunca fui... Vai se fuder. Olha os caras chamando nós pra ir pro Vai se carro. fuder. Eu queria tanto não dar tchau pro pessoal que eu acabei não dando tchau pro pessoal. Eles foram pra outro terminal, eu vim pra outro e eu não dei tchau pra ninguém, eles foram embora. Foi todo mundo embora, não vi ninguém. Não dei tchau pra ninguém. 7 horas da manhã, todo mundo já foi, tô aqui sozinha. E eu não dormi, cara, eu tô virado. Agora tá batendo um sono. Bom que eu vou entrar no avião 9 horas, eu vou dormir até chegar no Brasil. Tomei café, já andei pra lá e pra cá. Já conversei com o moço do Starbucks, fiz amizade. Comprei lembrancinha pra quem merece. Pra quem não merece, não comprei não. Muito caro, tá louco.